Fernando dominou a bola, ainda a equipe do Independente pode pintar o gol, chegou, bateu e o gol! Gol! Do Independente! Cocão! Cocão é o nome dele! O camisa 10! É o Matheus. Trabalha na perna esquerda. Bolão, bolão! Buscando o high-goal. A emoção é aqui. Olha o Matheus, recebe, colocou em profundidade, vem chegando. Joãozinho deu de presente dessa vez, vem o Bragantino, vem com o seu meio armador, o Wendel. Vinha, porque o Matheus Cocão já desarma novamente ali pelo lado direito. Cocão na bola. Opa! Volta a equipe do Independente, tenta o último ataque do jogo. Matheus lança para o campo de ataque para o Joãozinho. Não tem impedimento, o Galo pode fazer o terceiro, largou. Se antecipa na jogada, Matheus Cocão recebe o garoto. Revelação aí do município de Tucuri, apenas 18 anos aí. A promessa tucuriense também paraense, erguendo aí a camisa número 10 do Independente. Matheus clareia pela direita. Para a física, Cocão, Thiago Félix, marcado por dois, de volta para o Cocão. Time do Independente com dificuldade para jogar aqui no ataque. Boa cavada. Tabela esfiada para o João. Olha o cruzamento feito, desvio no travessão. Retrocedeu com o Matheus Cocão. Aí o camisa 10 tem espaço para o chute, ameaçou, fez a finta, deu o corte, clareou por mim. O Independente equilibrou um pouco as ações da partida agora. O Cocão resolveu entrar no clima do jogo juntamente com o Railson, aí ganhando uma bola agora e recebendo falta também. Mas houve ali uma dúvida. Olha o Matheus Cocão no travessão. Explode na trave o chute do Matheus. Caiu pra perna boa, que é a canhota. Do Bruno, quem é que chega? Matheus Cocão domina, coloca no chão, estilo, canhoto habilidoso, mas recupera aí a posse da bola. Matheus Cocão clareou bonito lá pela direita, já deixa a bola com tudo, já se apresenta. Quem é que chega? Bem na marcação, ele, o garoto talentoso do... Matheus Cocão, pedalou, jogou pra direita, pra esquerda novamente, vem o Ezequias. Falta, falta frontal. Toca a bola, Matheus Cocão, camisa 10.
arranca, colocou na frente, passou de boa, igual uma avalanche ali para cima do seu adversário. Bela bola do Matheus. Matheus Cocão, tem espaço, caiu para canhota, caiu para perna boa. Vem trabalhando ali a equipe do Independente, para um lado, para o outro, vem dominando ali o Cocão. E recebeu a falta, hein? Velocidade também, volta com o Matheus, olha a categoria, trabalha bem na perna esquerda. Esticado para o Matheus, clareou, ganhou bonito, hein, Matheus? Olha a bola enfiada. Matheus Cocão tem liberdade, olha o camisa 10, faz diversão de jogada lá pela esquerda, se apresentando.